Bem-vindo ao tutorial de como votar nas eleições para desembargador do 5º Constitucional do Tribunal de Justiça de Santa Catarina 2022. Durante o período de andamento da eleição, você deve clicar no botão Votar. Em seguida, você deve se identificar, inserindo seu CPF no campo designado. Feito isso, clique em Continuar. Utilize a senha recebida por e-mail clicando em Sim, Entrar com minha senha. Feito isso, insira sua senha no campo designado e clique em Continuar. Em seguida, insira o código de segurança da sua carteira profissional como segundo fator de autenticação e clique em Continuar. Após essa etapa, você será direcionado à cédula de voto. Caso não tenha recebido a senha ou não deseje utilizá-la, clique em Não, quero prosseguir de outra forma. Após essa etapa, você pode selecionar uma dentre as três formas de autenticação, sendo elas: entrar com certificado digital, entrar com certificado em nuvem ou receber PIN por e-mail ou SMS. Clicando em receber PIN por e-mail ou SMS, você será direcionado para uma nova tela, onde deverá escolher em qual contato deseja receber o seu PIN. Selecione o contato e clique em enviar PIN. O próximo passo é inserir o PIN de registros recebido no campo designado. Após isso, clique em Continuar. Em seguida, insira o código de segurança da sua carteira profissional como segundo fator de autenticação e clique em Continuar. Feita a autenticação, você será direcionado à cédula de voto, onde deverá escolher um candidato para 5º Constitucional do Tribunal de Justiça de Santa Catarina. Nessa tela, você também poderá ver mais informações dos candidatos clicando no ícone à direita. Selecione o candidato em que deseja votar e clique em Prosseguir. Você verá uma tela de confirmação, mostrando qual foi o candidato selecionado. Verifique se a informação está correta e clique em Confirmar. Seu voto só será computado após essa ação. Realizada a confirmação, seu comprovante de voto aparecerá na tela. Você pode salvá-lo, imprimi-lo ou voltar ao início. Obrigada por sua participação nas eleições da OAB Santa Catarina 2022.